Voltei, fui buscar o restante dos jeans. Aí é aquela história, cadê o marcador de nível? Eu vou deixar no 3, vou iniciar a lavagem no 3 e a gente vê como vai ficar. Mas eu acho que vai ter que passar pro nível 4. Quando eu vou lavar jeans, eu costumo usar sal. Aqui tem sal grosso, que eu misturei já com sabão. E o nível 3 de água não vai ser suficiente. Vou aguardar dar o nível. Quase completando, igual eu tinha falado, sempre que eu lavo jeans eu uso sal grosso, ajuda a manter a cor. Eu coloquei meio copinho de sal e meio de sabão, esperar ela começar a agitar para colocar junto. Mais uma caixa d'água e tá no ciclo jeans. Não gostei da agitação. Baixou o nível. Thank you.
Thank you.